Ah, estrada, quantas vezes sonhei que você estivesse ao meu lado, sem me abandonar por nenhum minuto. Quantas vezes chamei por teu nome, mas você não ouvia a minha voz. Eu caminhava sozinho pela estrada quando avistei você de longe. Eu fui em tua direção e cada vez você se aproximava mais de mim. Finalmente você chegou. Meu coração acelerou de tanta alegria. Todo o meu sofrimento por ti havia valido a pena. E seguimos juntos. Te mostrei tudo o que havia ao redor dessa estrada. Você olhava com admiração. A caminhada era difícil. O calor e as pedras dificultavam o trajeto. Quando o cansaço tomava conta de você, eu te ajudava a seguir. Se tropeçavas, eu te erguia. Quando tudo ia bem e a alegria me contagiava, você parou e seguiu por outro caminho, sem me dizer nenhuma palavra. As lágrimas caíram de meu rosto e molhava a terra como chuva. Algumas vezes eu olhava para trás, na esperança de ver você voltando. Mas você não voltou. Escolheu um caminho diferente do que eu te mostrava. O tempo passou. Quando eu sentia tua falta, tentava me distrair com o canto dos pássaros. Se escutava algum barulho, me virava esperançoso, pensando que era você. Mas eram apenas as folhas secas que caíam das árvores. Ficou um vazio em mim. Parecia uma lança transpassando meu coração. Você foi livre para escolher teu caminho, mas eu jamais desistirei de ti. Se algum dia você voltar, estarei de braços abertos te esperando. Jamais te considerarei como espinhos no meu caminho, e sim uma linda rosa que, com o tempo, devido às escolhas erradas, foi murchando, murchando, até não sobrar quase nada além de raízes bem vivas nessa minha estrada, a estrada do meu coração. Olá, amiguinhos! Estão gostando das historinhas? Então deixe um like, se inscreva no canal, aperte o sininho para mais vídeos. Gratidão, muita luz!